Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Reworld na nossa base da DLC Anomaly. Ó, acabou de tampar o um buraco lá do episódio passado. Eita, faltou uma parede aqui, ó. Pra a parede aqui, meu filho. Aí, aqui já tá quase aberto também essa passagem aqui que eu tô minerando. O perigo antigo da ancestral deve estar aqui, né? É, vamos lá, conforme prometido, vamos começar esse episódio já fazendo alguns festivais, mas eu acho que eu tô sem madeira. Não, tem madeira pra caramba no chão. É. Eu que mando. Vamos lá, ritual do véu, 100%. Acelera. Vamos ver. Participa aí todo mundo. Vamos fazer um por dia. Ah, não, aí não, já começamos mal. Começamos mal, vou até fazer mais um. Começar. Bomba, mano. É sacanagem. Menos um por seis dias pra todo mundo. Quando fizer o certo é fazer com todos já logo no like, tá vendo? Chegou gente, ó. Vamos ver o que é esse cidadão aqui. Confirma. Relacionamento, quem que é? Filho. Ih, meu filho! Ih, rapaz! Uma criança da caverna. Para o local. Aí não, pô. Deixa eu ver aqui como é que eu... Olha, caramba, eu vim com mineração boa também, que tiro, cozinha. Zero de corpo a corpo e zero de tiro, mas não sou intelectual igual meu pai. Pô, mas se esse aqui é meu filho... Aí não tem jeito, né? Não tem como. O nome dele vai ter que ser Guilherme. Aí não teve jeito. Que é o nome do meu filho, pra quem não sabe. Qual que é a idade dele? 16. É, errou por 5. Meu filho tem 11. Mas tudo bem. Seja bem-vindo, Guilherme. Deixa eu colocar aqui ele pra... Esse aqui... Vamos colocar ele na prioridade máxima da... Da poda. E depois a agricultura. Primeiro ele vai colher tudo, depois ele planta tudo, certo? O restante deixa sem fazer nada mesmo, que... Ele é meio fraquinho. Aqui a gente pode pôr até... Dois também na faxina. E dois no auxílio. Dessa forma. Mineração 2. Então é o seguinte, sobe para 3. Sobe para 2. Sobe para 3. E aí se tiver mineração, ele vai fazer antes de fazer. Aí tá bom. O Pedro estudando ali, ó, o bagulho. Vamos trocar esse cabra de lugar. Que agora são 22 horas. Amanhã a gente faz mais dois rituais. É, quem é que tá acordado? Guilherme, você acabou de chegar? Então vai lá, já vai trabalhar. Isso, garoto. Bom menino, bom menino. Isso aqui era pra ter desconstruído, né? Posso colocar ainda aqui uma televisãozinha, né? Fiz a TV de tubo aqui, ó. Já dá mais um boostzinho. Aqui eu consigo pegar 2, 4, 6. Uma vez. Cronograma. E cola. Tá bonito, a base tá ficando bonita. Tá bem mais gente. Quanto falta pra nascer? 78%. Tá, vou acelerar de novo. Fazer esse negócio funcionar. Depois de terminar todos os rituais, a gente vai pra... Inclusive aqui tava aquecendo pelo... Pelo freezer aqui, né? Mas no final das contas não adiantou nada esse freezer aqui. Não vou mexer aqui agora porque tem uma porcaria de um revenante aqui. Melhor não arriscar, né? Bom, tem que esperar o líder acordar. Calma aí. Quem é que manda nessa bagaça aqui? O Lucas tá com essa máscara feia aí, Lucas. Acordei? Acordei. Tô de bom humor. Começar. Todo mundo participa. Solta a lanterna aí, meu povo. Vai mais gente. Esse é o terceiro, né? Soltou. Subiu. Demora, né, esse ritual? Mais um. Beleza. Ok. Lícia. Pode confirmar. Já chegou com a máscara.
Eu nem vi quais são os status do Guilherme, deixa eu ver aqui. Subterrâneo. Tá. Alicia, ela é psicopata e purista do corpo. Purista do corpo. Ok, tudo bem. 39 anos. De molícia. Cultivo 10, corpo a corpo 10, beleza. Mais um brutamonte aí pra nós. Legal. É, Lícia. Vou arrumar você aqui. Trabalho. Então você também curte uma agricultura? Então você vai ficar invertida com o Guilherme. 2 aqui, 3 na poda. Domesticação de animais. Pode ficar no 1. Não tem problema. E se não tiver o que fazer, faz faxina e auxílio. Pra mim tá ótimo. Cronograma. E cola. Beleza, vamos pro próximo. Terceiro, agora quarto. Começar. De molícia é ótimo, né? Peraí que eu já vou trocar o nome. Como já chega já na ideologia, né? Não precisa ficar esperando muita coisa. Né? É... Inesquecível, vamos fazer o último já logo, né? Que aí já fica tudo sincronizado. Soltou. Subiu. Chegou mais gente. Aí o Lana. Você tem de bom, Lana. Eu nem vi se tem problemas de saúde, né? Ah, peraí. Antes de dar o lugar pra ela na base. O Lana. Implante coclear, tem a orelha zoada, mas tudo bem. É, trabalhador árduo, na Brasil. Tá. Ok, ok, ok. Ok, saúde da Lícia. Ok, Lícia tá tranquila. O Guilherme também veio com implante coclear. Tá bom, acabou. Precisa de máscara pra esse povo aí, né? Tava de uma nave passando aqui pra vender as tranqueiras. Vamos lá, vamos dar um nome pra esse povo. Bom, vamos lá, seguindo aqui a minha ordem aqui. O próximo na fila do pão é o Matheus França. Matheusão, grande Matheus, hein, mano? Obrigado, cara, por apoiar o canal há tanto tempo, mano. Vou colocar só F. Ele se chama de Matheus F, então vou respeitar o rapaz. Beleza? E... O próximo é o Douglas Parva. Tá sumido o Douglas, faz tempo que eu não vejo ele falar nada. Tá aí, Douglas. Obrigado, cara. Seja bem-vindo, obrigado por apoiar o canal. Galera, tá em peso aí, hein? Tem até minha família aqui já. Por essa eu não esperava. Quanto de madeira eu tenho? 1261. Ok. Precisa de cama pra toda essa galera aí, né? Tá disponibilizando as camas já. Aqui mais uma. 4, 8, 12. 16? São 15 no total? Ué, tá certo então. Eu tenho 15 camas e tenho 15 pessoas, não é isso? 15 pessoas? É isso. Sobrou uma cama ainda. É, não é pra você tá cozinhando não, viu? Tá cozinhando por quê, meu amigo? Pera aí, deixa eu só ajeitar você que eu esqueci de te ajeitar aqui. Cozinha. Não cozinha, não cozinha, não cozinha. O Palardinho pode cozinhar. A Ana pode cozinhar se quiser. O Guilherme também pode cozinhar se quiser, não tem problema. Só vamos pôr ele na 4 na cozinha. Ele também tem uma. Vai, vamos pôr 4 também na cozinha. Mineração 3. Ele é bom na pesquisa, então vou botar ele aqui na pesquisa. Deixando 2. Boa, pronto. Aí. E arrumar o cronograma do rapaz. Beleza, são tensão insuficiente. É porque eles estão analisando da porta, né? Aí dá esse probleminha aí, às vezes. 6 da manhã. Bom, acho que chegou o momento, né? Vamos... Eu não sei se eu provoco direto. Eu tô pesquisando, eu tô fazendo armaduras de placa, né? Eu ainda não parei para analisar, se eu diminuir até um pouco a velocidade aqui, ainda não parei para analisar as tabelas, nem nada ainda da DLC. Tudo que eu tô fazendo aqui nessa série aqui tá sendo na orelhada, tá? Eu não tô tendo tempo para ver nada, para testar nada, mas eu acredito que a armadura de placa... Terminar a pesquisa, né? Porque eu ainda não terminei a pesquisa dela. Eu acredito que, provavelmente, pelo status da Bioferrita,
é provável que ela seja melhor, né, do que a de plástico e aço, né? A de urânio eu lembro que tinha muito HP, mas provavelmente eu vou ter que fazer de aço, porque a de... Vou fechar isso aqui. Vou fechar isso aqui logo, vai. Vou acelerar um pouquinho aqui. Já era pra eu ter mudado já faz um tempinho. Tentei aqui umas portas de granito mesmo. E isolar isso aqui, ó, com parede de granito também. E aí a gente pode trazer mais criaturas pra cá. Essa aqui tá sendo reforçada por isso aqui, mas pode tirar fora, né? Porque tá completamente fora isso aqui. Já era pra eu ter trocado. Eu preciso trazer mais criaturas mais fracas. Fechar isso aqui, porque eu vou começar a fazer os Void Provocation. O Matheus tá com essa máscara aí, tá me incomodando. O Matheus veste outra. Tem nenhuma fabricada? Devia estar fabricando, né? Vamos ver. Não tá pra fabricar. Chegou o coletor de tributo. Vamos aproveitar para fazer o Provocation. Ou melhorar, dar um atune aqui, ó. Melhorar o monolito. Demorou, só se vive uma vez. Quem vai fazer? Eu, claro, sou o líder, pô. Vai lá, vamos aproveitar o coletor de tributo real que veio aí. Encheu o saco. Eita, tá bom. Eita, tá pegando fogo. Não, tá saindo raio. Rapaz, cuidado. Tá mexendo com o olho. E agora? Ih, já desceu a Grey Paul já. Ou seja, vão ficar de mau humor. Novas entidades foram descobertas. Vamos ver quais são. Vou ir aqui a velocidade. Codex. Ué, por enquanto nada. Vamos fazer um Provocation. Putz, entrou na área do. Ele aumentou o tamanho. Ai, mano. E agora? Não dá pra fazer ritual nenhum. Putz, que sacanagem, né? Cabe aqui, será? É, aqui a gente já sabe que não cabe. Também não vai caber. Putz. Vou ter que trocar o ritual de lugar, tá? A sala de ritual. Trazer ela pra cá, trazer a sala de ritual pra cá. Já reinstala isso aqui. Instala isso aqui pra melhorar a qualidade do. E esse aqui pode se construir. Essas caveiras aqui é só zoeira, né? Vocês estão ligados. Pode dar o tom. Instalou. Ó, saiu mais árvore de Harbinger. Trazendo outro Void Provocation. Vamos lá, quem vai ser o invocador? Eu, né? Não, eu dois. Te enganei. Qualidade 39%. Se for eu sozinho, é uma qualidade, pô. Eu tenho. Então tem que ser eu dois mesmo. E o resto vai ajudar. É o máximo 4 Shunters. Até que eu posso colocar mais 2 Shard Beacon para melhorar a qualidade. 21% de chance dele se lascar. Vamos ver. Vamos lá. Chama aí o bicho. Belebetan Catabamba. Belebetan. Mano. Quem fizer ideia do que é Belebetan Catabamba é velho, viu? É velho. Pode ficar tranquilo que você já tá velho, já, meu amigo. Vamos lá, vamos acelerar isso aqui. Mas o que é? Void Provocation Complete. Prepare-se para o que vem em seguida. Tô preparado. Pode mandar. Vou mandar que eu tô maluco hoje. Hoje eu vim pra resolver. Essa galera tá toda sem arma, né? Pera aí, o Douglas Parvo, o Matheus tem 10 de corpo a corpo. Tô quase terminando a pesquisa da. Eu preciso de algumas armas, de umas faquinhas melhor, né? Tem que fazer algumas facas, mesmo que seja. Bom, depois dessa pesquisa. Vou fazer o seguinte: por enquanto eles ficam com armas mesmo. O Guilherme tem 0 de tiro. É que eu não deixo ele pegar em arma. Matheus, rifle de assalto. E o Douglas. Então é o seguinte, você, Douglas, equipa o rifle de assalto e o Matheus equipa a faca. Ele já tá mais acostumado já com corpo a corpo. E o Grey Paul torando aí fora. Aí, ó. Pit Gate Opening.
que é isso? É, um grande pedaço de terra, né, começou a afundar nas das profundezas, formando um buraco que se aprofunda. Nesse ritmo, ele se aprofundará em um dia. Você pode ouvir gritos inumanos vindo das profundezas. Mova os edifícios e itens para longe. Ih, rapaz. O que eu fiz da minha vida? Onde que vai sair esse buraco? É aqui? E agora? No meu hospital? Será que eles vão embora antes do... dar problema? Queria que eles ficassem. São meus amigos. Galera toda dormindo, que beleza. Opa, pit gate open. Onde que é? Ah, ali em cima. Nossa, de frente com a minha armadilha? Aí o jogo me ajudou, né? Aí está de sacanagem. O que vai sair dali de dentro? Eita! Esse aqui é novo. Bull Freak. Booby Freak. Ok, ok, ok. Calma, calma. Vou pegar primeiro aqui a galera. O 01, né? Calma aí. Devagar, gente. Aí o Matheus, que é bom no corpo a corpo, vem pra cá. O Douglas Parvo, não. Quem era o outro bom no corpo a corpo? É o Mauro, né? O Mauro vem pra cá. O Frank, ele vai fora, Frank. Eles já estão se arrebentando. Olha lá. Pera aí, deixa eu ajustar a galera aqui. Vou vir pra cá, Sabuca vem pra cá. O Cinho, ele tá com a Gládio de Bioferrita. Vamos trocar ele pelo Mauro? Vem pra cá. Eu fico aqui na contenção. Oh! Saíram na mão aqui os dois. Que sacanagem é essa? No meio da... Ô, louco! Pega! Pega! Os dois saíram na porrada. Não, volta aqui, mano. Vocês vão... Ai, que bicho maldito. Ele explode. Ok, tá tudo bem por enquanto. É bala. Por enquanto é só bala. Ana, vem cá. Cadê o resto da galera? Achei que não ia precisar, mas não ia precisar. Todo mundo pra cá. Matheus, volta pra cá, Matheus. Nice. Ih, o Cinho morreu. Porra, bicho. Mataram o Cinho. Esse bicho vai... Esse bicho tá indo. Que filha da mãe. Mataram o Cinho. Libera todo mundo. Vai todo mundo se tratar. Isso aqui fica aberto? Eita, Enter Pit Gate. Ah, isso aqui eu vi na... Ah, tá. Isso aqui eu vi na... Do spoiler lá do... Da DLC. Captura isso aqui. João, captura o outro. Não é que tem espaço pra três. Pra quatro, na verdade. Lucas, captura o outro. O Sim morreu, mano. Você vê o único que eu não dei nome, né? Agora que eu me toquei, eu não tinha dado nome pra ele. Tudo bem, a faca dele não será em vão. O Matheus vai ficar com a faca dele. Vou depois que levantar, por enquanto não. Esse negócio desses bichos explodir é perigoso, viu? A gente precisa de um jeito melhor de lidar com isso aí. Perdemos o focinho. Essa boca tá de boa. Sem perigo imediato, ok. Ok. 15 horas. Caramba, o Matheus apanhou, viu? Mas ele é fortão, ele é brabo. O que, que apareceu pra nós aqui de novidade? Vamos ver. Apareceu o Pit Gate. Não apareceu aquele grandão. Cheio de aquele aqui, ó. Por que, que não apareceu? Será que é porque eu explodi ele? Perdi minha mesa. Eita, pomba. Não. Caravana tá partindo. Vou acelerar. Aproveitar aí e prender esses bichos aqui, né? O Franklin tá parado aqui. Captura Tom Spike. Só tem mais esse, né? Eu acho. É, os outros estão tudo preso. Vamos pôr aqui pra... farmar Bioferrita agora. Não me atentei muito ao farm da Bioferrita, né? Farmar, a Jana tá farmável.
Metal Ore tá farmável, o Revenant não tá. E esses daqui eu não preciso liberar a farm porque eu vou ligar esse troço aqui de volta. Essa sala de contenção. Se a gente trocasse essas portas tudo por uma porta só dessas novas de contenção pesada. Tipo essa aqui, ó. Testar já essa porta. Ficou descentralizado, mas quem liga, né? Deixa eu desligar isso aqui rapidão. Só pra ligar aí pra mim, por gentileza. Só pra não zoar a contenção deles. Aí, beleza, tá desligado. Deu bom, hein? Por enquanto estamos tranquilos. Matheus, como é que você tá? Tá de pé já? Mas já tá até trabalhando. E pra lá, Gladio do focinho. Mais um bicho aqui, dois pra morrer. E o Balardinho? Não, é, pesquisa terminada, armadura de placa, beleza. Aí vamos agora pra lâminas longas. Por enquanto, vamos trabalhar com armadura de placa. Detalhes. Madeira não, de aço. Deixa sempre uma disponível, né? Fazer até ter uma. Qualquer qualidade? Qualquer qualidade. Beleza, pode ser assim. Não tem problema não. Pronto. Alguém vai te ajudar aí, já já. Como é que tá os cogumelos? 82%. Ninguém vai enterrar o focinho, sério? Enterrar o focinho, ó. Vai os bichos aí pra passar a faca. Esse bicho dá o couro, o Dread Leather, né? O Balardim trocou de novo a máscara. Vou fazer um teste aqui, deixa eu ver se eles dão. Ih, um morreu aqui, ó. Droga. Não, não dá o couro, só dá a carne. Twisted. Twisted, como é que é o nome? Twisted Meat. Pode parar, Gabriel, ele... Pode parar, pode voltar que você fazer o que você tava fazendo. Por que você tirou sua máscara? Tá, beleza. Eu vou entrar aqui, hein? Tô maluco? Vamos ver se eu não vou entrar. Só a galera se recuperar um pouco mais. Tá secando aqui em volta, ó. Já não tem mais barro aqui, ó. Quando tinha barro aqui, já não tem mais. Demora, né? É, mais 5 avançados pra despertar esse bicho. Eita pomba. Tá, beleza. Fechou tudo. Não deixa a porta aberta não, senão se diminui a contenção aí, pô. Vamos trocar esse bicho pra lá? Tá bom, tá fazendo nada. Traz pra cá. Eita, quanto é que ficou a contenção agora aqui? 177. Aí eu gostei. Aí eu gostei dessa porta. Agora falou meu nome. Pode ligar isso aqui de volta. E pode ligar o da energia também. 162. 137, caramba, essa porta é muito forte. É muito forte isso aqui, mano. Olha isso, a contenção ficou 137 ainda. Legal. Muito detalhezinho nessa DLC, que ainda precisa ser esmiuçada ainda. Mas é com calma a gente chega lá. Como é que estão as pesquisas falando isso? Da Anomaly não achei mais nada por enquanto. Eu preciso continuar provocando pra vir mais... Gente nova, né? Gente não, né? Entidades novas. Vou terminar essas armaduras novas. A Ana já tá até fazendo aqui a armadura de aço. E o capacete, né? Mas eu só tenho o simples. Esse bicho não morre não, mano? Ele tá sofrendo aqui desde aquela hora. Deixa ele aí. Gosto de ver sofrendo mesmo. Caramba, o focinho tava com 146 baseado. Desde aquela hora. Peraí, deixa eu desconstruir isso aqui. Me desconstruir isso aqui também. Tem que levar essas coisas tudo pra cá, pra árvore aqui, as plantinhas aqui. E as árvores se viram. Vai chover não? Qual que é a prioridade desse estoque aqui? É crítica, tá certo. Cadáveres. Tá, pode pôr de animal também agora. Tem que anóide não. Spearing. Aqui rápido, porque senão eu vou ficar reclamando aqui de colono não enterrado. Porquinho da Índia autodomesticado. Interessante essa contenção aqui, hein? É bem interessante. Só pode ser um de bioferrita pra cada um, né? É. Máximo conectado por... É, isso mesmo, um só.
Mas olha o hate aqui, ó. 4 por dia, ó. Quanto mais salas dessa aqui eu tiver, melhor, hein? Meteu uma sala de contenção braba. Eita, chuva tóxica. Ah, meus cogumelinhos. Meus cogumelos. 84%. Não. É, fazer o quê? Terminou lâminas longas. Ah, pode fazer fabricação de cerveja. Várias plantas morrendo por causa de veneno. Tá, de Brincation With Me. É, eu acho que eles podem estar com Metal Horror. Eu acho que com essa contenção aqui, talvez deve fazer uma sala com 6 contenções. Poderia começar a pensar em alguma coisa nesse sentido. Já que essa porta é tão potente. Galera, começou a limpeza agora. Tá levando pra lá? Boa. Ih, vou pegar o coitado ali. Spearing. Vai ficar tomando menos 10 por colono não enterrado é complicado, né? Cadê o focinho? Já fez esse túmulo aqui. Já meti aqui uma cerimônia. Pronto. Tchau, focinho. Boa viagem. Boa passagem pra você. Todo mundo viu o cadáver aqui no chão. Final do portal do fim foi bom. Mais 5 por 6 dias. Tá ótimo. Pra mim é o suficiente. O negócio se deteriora muito rápido. Prioriza o transporte desse arroz aí pra gente não perder, mano. Vai empodrecer tudo. 1,3 dias já de chubasta. Tá de brincadeira. Comerciante de produtos variados. Vamos lá, vamos vender esse monte de tranqueira que eu tenho agora. Bora. Chegou o dia. Pode vender a cama de casal. Pode vender essa roupa, tudo. Tudo. Chapéu. Cerimonial HUD, madeira não. Não. Eu tenho um calmante psíquico agora que eu vi. Plastiaço. Não, posso comprar o plastiaço. Pode vender a pele. Filho do diabo, não. Pano, acho que eu vou vender. Vou vender tudo pano. Pano sempre é bom ter um guardadinho, né? Vou guardar não, se dane. Falou. E vou vender esse porquinho da Índia que entrou vacilando aqui. 2.433. O que eu posso comprar? Pra cerveja? Tá bom. Pronto, vamos dar um pouquinho de alegria pra essa galera. O resto eu me viro. Bom, no final das contas deu bom, né? Deu uma melhorada aqui no bicho. Mais uma Hairbringer. Elas nascem tudo perto, ó. Vai expandir tudo isso aqui, ó. Ó, caramba, a poça do cabra ainda tá aqui, ó. Tem 62 bioferrite agora. Farmando bem. 4 por dia. Dá pra melhorar esse 4 por dia aí, trocando as criaturas, hein? Já vou, quero começar já a pensar já em um local de contenção. Um layoutzinho de contenção mais... Tipo assim, ó. Acho que uns 6 dá, né? Dentro de uma área só. E o Puma caçando o Samuka. Não tem um Puma aqui. E onde tá o Samuka? Samuka vestiu a armadura. É mesmo, né? Volta pra dentro. Vai tentar caçar ali agora. Vamos resolver essa puma agora. Pera aí, Lucas. Você tá sem arma. Chuva tóxica, não para, meus cogumelinhos. Tudo tão indo bem. Cadê a puma? Cadê a volta? Caçando o rato. Tá, desistiu. E aí, paredes de granito, né? Que seria o mais forte. Dava pra pôr até mais um ali em cima, né? Seria 7, mas eu acho que aí a contenção fica ruim demais. Portona de segurança. Vai plastiaço nessa bagaça e eu não tenho, né? Essa aqui vai madeira e ouro. O comerciante ainda tá por aí? Não. Tá, mas aqui é só pra eu começar a definir aqui o que eu consigo colocar aqui dentro. Será que 6 é muito? Uma pesquisa que eu tô fazendo agora, fabricação de cerveja. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pro scanner. Penetração profunda. Deixa pra lá a cerveja.
É, bioferrita não tem jeito, né? Bioferrita não tem depósito de bioferrita. É, pra animais pequenos, essa aqui vai funcionar. Pra farmar bioferrita e tal. Bom, galera, é isso. Deu pra evoluir bastante nesse episódio. Chuva tóxica atorando. Infelizmente, não tem muito o que fazer, não. Na verdade, até tem, tá? Eu poderia colocar um... Faz quanto tempo já que passou? Até também já foi quase 3 dias já de chuva tóxica. Podia fazer um telhado, né? Colocar as colunas aqui, fazer um telhado, resolveria o problema. Essa bagaça durar mais 5 dias aí, eu tô lascado, pô. Mas eu vou arriscar que eu sou maluco. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Agora tem um buracão aqui, hein? Vou descer lá. Watching it end.